Boa noite. Oi, boa noite. Bom menino, aí é 220 aqui, chonei. Rapaz, como vai no boneiro aqui? Bom, chonei, nós acabamos de fazer uma trinçada de emergência, um par de dias, prometo, antes do no dia normal, pero não estou. Pero, papás, que te cuida, papás, mesmo contra COVID. Sim, sí, nós estamos cuidando nós mesmos, mantendo distância de 1,50 m, Xonai, de maneira sempre. Nós estamos pedindo V6, é 2020, tu anha, com opi, problema com dificuldade, pero nós estamos aí sim, segundo a regra, não. Você mira, papás, que tu bebe leite hoje? Sim, é que ele está bebendo leite para sobra, para manter o estômago bom para sobra. Papás, não está bebendo nada outro, somente como ele bebe leite. E come um bom comida, Xonan. Oi! Ok, rapaz, que bom menino boneiro. Uma nossa rapaz que não é tio Tony aqui. Tio Tony, tu não é de novo, trobe. Dorna, turna luz. Conta-nos como vai aqui. Vai tremendo. Algo diferente que mani, não sei que cambia. Estilo de ano passado. Que mani, você com ano volta, ou pende a passar em dificuldade. Pero esfera de fim de ano, vou me sentir. Me sente luz trempão. Então, depois, a vizinha também join, e outra também join, mas me dá aqui para a esfera de fim de ano, drenta para acabar. Que mandi, tu está ansioso para dizer a drenta, fora de novembro, não está on acaba, sem D. Tony, aqui, me diz, vou falar para o Facebook, botei um coisa especial, mas mira diferente, ainda bem, pô, né, quando queres bom, hein, Gogi? Que conta nós isso aqui? Não me pensava a ideia, ainda de turcos. Mas contei Carti Ortega, que me diz, você que me tem ganho, põe algo. Eu tenho uma caixa de regalo. Dam, ela traz, e com o Junior Augusto, ela traz a caixa, o frame para mim, ela coze tela, e essa é a caixa que eu tenho para fora. Depois eu disse, não, eu tenho que pôr um trem para fora. Minha ideia está para um instante para trazer um trem com o PVC, mas eu não logro em Bochna, me acercar um tio e digo, eu tenho que pôr trem. Mas depois, a coisa cai na água, então o tio traz kerzbom para mim. Aí o kerzbom está em frame, então eu disse, ei, não, agora o kerzbom chega. Me chamo um brother, me disse, um control para me pôr arriba, já, tu coisa clica, você sabe? Maneira que quando chega, tu coisa clica, não sei, e queres, você sabe, que blache verde, não sei, dormindo, me diz, me quer algo diferente. What about, like, é muito na mês, bem dorme, é palo de Páscoa. Então, isso aí está funcionando tremendo, maior na Páscoa, é muito na, mas maior que é grande, não me passa, diz passa, e é que vai me pôr um vale de Páscoa, tem que escrever o nome do vale de Páscoa, então, assim, tique, e queres, onde cabe, né? Sim, pessoal, mas eu reparava assim, riba Facebook, nem sequer, essa eu estava de promessa muito, me dizia, eu portava lá com muito, põe em compra, depois, segundo tempo, também me admira, mas ainda está bom, que essa intenção está com o treino para passar, que não se acabou? Sim, o treino para passa, meia hora, e quer se bomtei, não se entrape, botar, vou decidir, não botar, botar, põe no vale, então, está grita, mas agora, muito não passa, com a UAC, para passar, que tem, aue, em vivo, normalmente, de ventana, também tem, anda passa o papa Pasco, então anda dizer ei mama e nam balata, você vão? É great. Okay. É parte de luz que botei um bichinho também, tem bani também, viena com luz. Tá como são das zague? Palavras na palavra zague? Não, você agora fui aí como zague deu, você acaba, não estou bom bichinha, trempando, não estou como estou planejando aqui, não sei assim. Agora mané, aí passar não sei se borte. Você mesmo bem filma, não sei filma é borte não? É aí que tá full diferente, porque quando eu fui para o Bahia, eu me disse, ei, não, tem coisa que cambia aqui. Ande great, para tu, ai, entre esse cambio. Então, é borte não é great, mas o que é esfera tá outro, mais é great mesmo. É aí que, naturalmente, você põe gaita, que tu sabe que não é assim, não é assim, não é possível, é aí que, mas com a reação da tênis. É gaita não tem, não se tem reservação com tu coisa, que vem de botar. Pero ya, ambiente te hizo, ¿hizo? ¿Ah, papá Pasco? Ah, bueno, sí. Ainda no son cabas que me han dicho, ahora vas a ver que shot no aquí. Me está seguro que puede ser para otro semana, ahora vas a pasar. Me dice, no, wow, esa aquí también da otra falta. Pues tiene más cosas como ese vinina que nos no acaba ainda. Pero, ok, me dio una botaja oportunidad para Vicena, como se pasa, por lo menos me está lleno, ¿qué es bom? Sim, sim, sim. Há pouco da vez da Waka aqui, Waka através de nos TV, Xonan passa o rato, sem não importar quem botar, o mês é bem com you, há o mês com o N grande, bem o rato, sem que bem com bala e passa, sei, vou escrever o nome, riba J, off, vou dar bem com o Nehon, por nem hiena, e quer ser bom para mim. Essa é a ideia, então, para simbolizar que a união não está, aqui no Boneiro, nós precisamos estar feliz e contento. Me que toca terminar com o Papo Pasco, vai colocar o bala na ideia, não? Sim.
minha colega um balanço com o tema alto e a coisa minha estreia, e sei minha pone, e me te chama tu mucha, é que ele bom vini, para passar a seca tia Tony, para colega na bala de enquers bom. Seguro, seguro. Não pode partir regalo, hein, aqui? Seguro, seguro. Se por ele de Deus, se tu cos vai bom, mas ele está canando, nós está partindo algum regalo também, mas nós está se é sempre turanho.